O audacioso grupo de bandoleiros, chefiados pelos irmãos Marcelinos, continua a praticar os mais audaciosos crimes no Cariri, de onde todos os dias chegam notícias de suas façanhas. Anunciava o jornal sobralense A Ordem, no dia 7 de setembro de 1927. 4 meses depois, outro veículo cearense de Fortaleza, o Ceará, noticiava a morte do grupo de cangaceiros em Barbalha. Na valente terra nordestina. No dia 3 de janeiro de 1928, o mais velho dos irmãos Marcelinos, o João 22, entra morto na cidade de Barbalha, pendurado num pau, com seu cabelo arrastando no chão. Como heróis, os policiais acompanham o corpo, que depois seria enterrado como indigente numa cova qualquer. Algo raro para um cangaceiro que normalmente tinha sua cabeça decepada e o corpo deixado aos urubus. 3 dias depois, ferido do combate, Raimundo Marcelino, o Lua Branca, caçula do bando, é capturado junto com mais 4 homens e levado à delegacia pública de Barbalha. No dia 6 de janeiro, os 5 rapazes seriam transferidos de trem para Fortaleza, para serem ouvidos e julgados pelos seus crimes. Mas o trajeto foi interrompido no sítio Alto do Leitão, em Barbalha, onde foram obrigados a cavar em suas próprias covas antes de serem assassinados pela polícia. O fuzilamento foi ordenado pelo sargento Zé Antônio da Acauã, de Juazeiro do Norte. Morreram Pedro Miranda, Joaquim Gomes, João Gomes, Manuel Toalha e Lua Branca. Ele era um bandido fardado, violento, que não respeitava limites da lei. Na época, o bando estava esfacelado. Muitos nem viviam no cangaço. Eram amigos meninos de recado, conta o médico Leandro Cardoso, pesquisador da Sociedade Brasileira de Estudos do Cangaço. Manuel Toalha, por exemplo, foi morto inocentemente. Na verdade, ele era garçom e porventura estava com o grupo quando foi capturado. Ele foi um dos que tentou fugir quando percebeu que seria assassinado e chegou a correr por 50 metros antes de ser alvejado. Foram enterrados em covas rasas e esquecidos. O erro está quando o policial Sargento José Antônio se arbitra senhor do bem e do mal e faz justiça com as próprias mãos. Nesse episódio, ele se torna até pior do que os cangaceiros. Ele, como militar, deveria preservar a integridade física e levá-los para pegar o trem para Fortaleza. Só na década de 1960 a história do assassinato dos cangaceiros foi rasgada pelo médico Napoleão Tavares, que descobriu os túmulos enquanto ia a cavalo estudar no Crato. Quando me formei em medicina em Recife, retornei e fui bater lá. Encontrei as cruzes dentro do mato, sem referência nenhuma, lembra Napoleão. Não apareceu uma letra sequer na imprensa do Ceará amarrando o pé ocorrido. Nos arquivos da Secretaria de Segurança Pública do Ceará não tem nada a respeito. O que a gente sabe é da tradição oral, o povo contando. Na época ninguém podia falar, nem cochichando, com medo do sargento Zé Antônio. Até que tempos depois, quando o sargento foi mudado, os habitantes lá do Leitão fizeram aquelas covas com as cruzes. Isso o tempo se encarregou de esquecer. Um belo dia, quando eu ia do sítio do meu pai em Porteiros para o ginásio do Crato fazer o exame de admissão ao ginásio, a cavalo, que não tinha carro naquele tempo, eu passando lá, o pajem vinha comigo e disse: aí são as cruzes dos cangaceiros Marcelinos. Eles eram Marcelinos. Eu fiquei com aquilo na cabeça. Fiquei arrepiado, menino. Quando eu cheguei aqui em Barbalha, formado em medicina em 59 para 60, conversando com o René Grangeiro, que era um historiador popular, digo: René, vamos ver se a gente descobre as coisas dos Marcelinos. Ele disse: vamos. Aí saímos, aí, até chegar lá no Alto Leitão. No Alto Leitão eu perguntei: onde é que fica aqui as coisas dos Marcelinos? Ele disse: é ali. Aí foram me mostrar. Eu vi as 5 cruzes lá, as travessas das cruzes, já comida pelo cupim, só tinha a haste central. Aí eu achei aqui um absurdo. Eu, morando aqui perto, e andando aqui por dentro das matas, e achei aqui um bocado de cruz desprezada aqui dentro do mato. Eu já sabia um pouco da história e vi aqui o desprezo, e eu resolvi a organizar para o povo conhecer a história melhor. Aí procurei o dono do terreno. Ele me deu a ordem de eu zelar, cercar e fazer aqui
um jeito de ficar a cruz num lugar reservado. É um cemitério porque eles estão enterrados, mas ninguém pode enterrar ninguém aqui. Aqui é respeitado. Morreu, tem que levar para outro canto, porque aqui não é registrado e nem ninguém consente enterrar ninguém aqui, porque aqui é só a turma deles que está aqui nessa história. Aí eu cheguei aqui, zelei o cemitério, levantei as cruzes, cerquei. Josafá de Barbaia, doutor Napoleão, deram uma força, fizeram aqui um barraco, uma casinha. E aí fui que arriaram com o tempo, a esteia caiu e o povo carregaram as teias, carregaram as pontas de pau que sobrou e ficou aqui só o lugar. Que já é um sonho que eu tenho de ver essa história descoberta toda, porque os idosos daqui que morou aqui já morreu tudo. Resta eu, já com 77 anos. De uma hora para outra também estou indo. E a história vai se acabar. Uma história que não é bonita porque tem morte por um meio, mas que a história é bonita porque teve um homem com disposição para enfrentar isso. É de um lugar que eu amo, que é Barbaia. E eu acho que isso não devia se acabar. Devia continuar para frente, botar essa história para frente. Isso ia ficar uma coisa muito bonita e com um conhecimento muito grande.